4. Mais força. Tô com você. 4. Cinco. Vamos, caralho. Aperta. 6. Vamos. 5. Vamos. Pera. 2. Vem. Vamos. Levanta. Parou. E aí, galera. Vitor Capial aqui, apresentando pra vocês mais um treino. E hoje eu quero fazer um treino, uma batalha de dois clássicos profissionais e apresentar para vocês um novo clássico da Integral Médica. Aliás, ele já está com a gente desde o ano passado, porém não apareceu ainda no canal. Diego, muito prazer ter você aqui com a gente. Consegue falar um pouquinho com a câmera? Não, o prazer é meu. Estou no honor de treinar contigo. Sim. Muito contento. E nada, vamos a treinar forte. O Diego, ele foi apresentado pela Integral Médica na última Expo Super Show, quando ele competiu ali nos profissionais, um físico extremamente lindo, muito bom o trabalho que ele vem fazendo, e aí despertou o interesse da Integral Médica, trouxemos ele, eu tenho certeza que é um reforço de peso. E aqui, meu filhote, esse aqui, rapaziada, tá comigo salve, das salve. Antigas. Fabinho na área, vamos esmagar tudo hoje, hein? Fabinho Zica. Tá voltando aí, voltou para os palcos, fez uma preparação de apenas 2 dias, pegou top 2 no último campeonato. Fala um pouquinho dessa preparação aí, Fabinho. Essa loucura que nós inventamos aí de última hora e deu tudo certo, graças a Deus. Vamos sem medo, que nós não temos medo de nada, nós ficamos prontos sempre. E pode esperar aí que no Expo Super Show vamos apresentar um físico agora bem diferente, vamos dar trabalho, né, Vitão? Exatamente. O Fabinho aí, a gente não tinha essa ideia do campeonato. E aí surgiu e o Sizen, quem cuida do Fabinho sou eu e o Sizen. E aí a gente entrou nessa loucura e deu muito bom. Porém, vamos ver o Fabinho na Expo Super Show com o melhor físico da vida dele. Mas antes, vamos fazer um treinão com os dois, fazer um treino de peito e 2 exercícios de ombro. E vamos ver qual vai ser, colombiano ou brasileiro, o que vai dar hoje. Aqui, antes de começar o treino de peito, eles estão fazendo um exercício de manguito rotador, que é super importante para quem for treinar o peitoral. Eles estão fazendo uma rotação externa no cabo. Pode verificar que o cabo, a polia, está mais ou menos na altura da mão dele, pouca coisa abaixo. E ao mesmo tempo que ele joga a mão para fora, ele tem que se concentrar para não abrir o cotovelo. Ele manter o cotovelo perto do corpo e tentar fazer essa rotação externa só com a mão, não jogando o cotovelo junto. São músculos acessórios extremamente importantes para um treino de peito, para você ter segurança e ficar firme, forte, sem ter lesões. Agora a gente está fazendo exercício também, eu conheço por pêndulo, que eu aprendi na fisioterapia. A gente está dando espaçamento na cápsula articular ali do ombro para ter maior conforto na hora que a gente for começar o treino. Então, eu fiz o aquecimento no manguito rotador. Depois eu faço esse exercício para dar um espaçamento melhor na cápsula articular e a gente tem um treino bem feito. Aqui você pode fazer umas 3 séries de 10 repetições girando para um lado e 10 girando para o outro. Já é o bastante antes de você começar o treino. Cara, perna, velho. Posterior de coxa, que eu acho um ponto muito fraco. Meu, não é tão fraco, mas eu acho que é o que mais falta em mim. E também peito, como eu vim de uma lesão no peitoral. Fiquei 5 meses sem treinar, só dando alguns estímulos, fisioterapia. Tô fazendo mais vezes do que outro grupo muscular. Dando mais estímulo, treinando um pouquinho mais pesado. Só que costas é meu ponto forte, então dia de costas também. Pra falar a verdade, você todos, a gente tem que trabalhar duro. Alguns a mais dias faz mais coisas, outros menos, mas todos eu treino forte do mesmo jeito. Nunca eu treino mais que o outro, entendeu? Então o Vitão que comanda aí todos os treinos. A gente vai trocando ideia na semana, eu vou falando pra ele como eu tô me sentindo bem, o que tá dando certo, o que tá dando errado, porque lá onde eu treino a gente tem muita limitação, igual eu falo pro Vitor, às vezes nem dá pra passar muitas coisas diferentes, porque não tem muito maquinário. Então a gente tem que ficar, às vezes, inventando um exercício livre, outro aqui, outro ali, com halteres, outro com barra, mais séries, um pouquinho mais de drop. Então a gente vai sempre inventando a semana, vai dando certo.
Fabinho faz um treino assim bem simples mesmo, a academia que ele treina é uma academia bem simples, tanto que agora a gente viu uma evolução muito grande nele, que ele tá indo treinar em outra academia, que tem uma opção melhor de máquinas, então assim, ele consegue até treinar melhor. A resposta foi imediata, foi bom pra caramba. Foi questão de 6, 8 semanas, o físico mudou muito, muito mesmo. E a gente conseguiu ver essa melhora nele. E o Fabinho é um cara que desde a primeira vez que a gente viu, foi no, achei o Fabinho no Brandão Classic 2018. E ali a gente já viu o potencial que ele tinha. Então eu tô assim, com grandes expectativas pro físico que a gente vai apresentar na Expo Super Show. Mais dois. Mais um só? Boa. Fácil. Em la academia que eu treino, maquinaria biomecânica ruim, un poco mala, entonces yo voy cambiando en SmartFit, que tienen Hammer, las academias que tienen mejor biomecánica, SmartFit en Colombia, el resto no hay, maquinaria básica, simple. Mis entrenamientos sí son simples, aplico mucho rest pause, drops y más o menos así es como entreno. Ahora quiero cambiar un poco el entrenamiento, más pesado y descansos más largos. Antes entrenaba muy intenso, descansos cortos y cargas no tan grandes. Entonces quiero mejorar eso. 4, 6, 7, 8, 3, 4, 5, 6, 7, isso, foco, 8, bora Diego, 9, 1, Diego, agora a gente fez uma progressão de cargas aqui, fizemos 10 quilos, 20 quilos, 30, 40, 50 cada lado. Agora, como os meninos estão bem cansados da feira, não vou fazer aumentar mais esse peso, principalmente que a gente está treinando o peito, é um músculo que a gente tem que ter muito cuidado. Então eu vou usar uma técnica agora chamada Cluster Set, onde eu vou tirar aproximadamente 40% da carga e aí eu vou explicar para eles como eles vão fazer essa técnica. Vão ser divididos 4 blocos de 5 repetições, onde eles vão fazer 5 repetições, descansar 5 segundos, 5 repetições, 5 segundos, 5 repetições, 5 segundos, mais 5 repetições, totalizando 20 repetições. Só que eles vão ter esses blocos de 5 segundos de descanso. Vamos fazer mais 2 séries dessas e ver como que eles vão sair daqui. 5, 4, 3, 2, 1. Começou agora o treino. Vambora. Vai. Focado. 1, 2, sai, irmão. 3, bora. 4, mais 1. Deu. 4, 3, 2, 1. Bora. 1, isso, 2, isso, força, 3, isso, vamos Fabinho, 4, mais uma, vamos, isso, outra, vamos, mais uma, e você, deu, boa, ótimo, saudade do pai, quando vê ele tem que dar orgulho, bora, vamos, bora, 1, isso, moleque, 2, mais força, 3, mais força, 4, isso, descansou, é a última, 5, 4, 3, 2, essa é a melhor de todas. Essa tem que ser a melhor. Bora. Lá em cima. 2, bora. 3, mais. 4, última. Boa. Vai. El pump. Vou levar a fala do Colômbia lá pro Goiás. Ele me ensinou já. Tô... Como é que é? Lá que tá, assim, no Colômbia, treinamento timba. Sim. Timba foda. Timba foda. Timba é o treinador Timba, dele? Não, Timba significa que é foda, o treino bom. Ah. Porra, moleque, você vai ver quando eu chegar na Colômbia já. Esquece tudo, esqueça tudo. Segundo exercício, estamos optando por uma supino inclinado com halteres. Primeiro exercício eu optei por uma máquina, mais por um conforto articular, tem mais segurança.
Agora no segundo exercício eu tô tentando partir pra parte clavicular, que eu sei que no Fabinho é um ponto que a gente gosta de trabalhar, tem trabalhado bastante, estamos vendo bastante melhoras. E eu vejo que é uma parte no físico do Diego que precisa. Vamos despertar aqui. Você vê que ele tem um desenho muito bonito no peitoral dele, essa linha de frente dele. Só que você vê que falta um pouco de peitoral clavicular, pra ficar mais encaixado. Você vê que parece que aqui tá bem cheio e você vê um pouco mais vazio. Então a gente já vai começando a bater em cima, que eu vejo que é a maioria das falhas do pessoal que tem o anterior um pouco mais fraco do que as costas. Então a gente já vai direcionando o treino e vai tentando corrigir as falhas cada vez mais. El pump tá em dia? Vamos mostrar esse físico depois, hein? Verdade. Topa posar depois? Brasileiros, vamos ver o que ele tem aí. Vamos ver o segredo de Colômbia. Segreditos de Colômbia. Como chama o presente que você me deu? Bocaídio. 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 Ele me deu um docinho lá da Colômbia. Muito bom, muito bom. Tem que trazer mais, hein, Diego? Pode trazer mais, hein? Foi. So, 2, 3, 4, mais força, 5, vamos, mais força, 6, bora, Diego, 7, vambora, 8, vamos, 9, 10, 11, bueno, hermano, bueno. Colombiano tá ficando pra trás, não, hein? Bom, o moleque treina bem, tava lá essa semana lá em Curitiba, treinando com a galera lá. Deu pra ver que ele realmente treina bem. Não é à toa que ele é bom. Esse... Treinei com ele ontem. É guerreiro, pô, vai até o final. Gosta de treinamento. Diego. Fabinho tem treinar pesado? Fabinho treina muito pesado. Vai treinar costa com ele. Quando eu comecei a treinar ele. Hoje é o grupo mais fraco, né? Passava as camadas. Ele, uma vez 220 quilos. Eu falei, vai fazer um deadlift, né? Fez um deadlift. Que porra é essa? Muito forte. Muito, forte. Muito. Em todo? Tudo. Gosta de treinar pesado. Treino no Fabinho, treino simples, treino básico. E porrada. Muita porrada. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 9, sozinho, bora. 10, mais 2, mais 1, um, vamos, bora, 4, mais 2, vamos, não para, Fabinho, não para, vamos, mais, moleque, vontade. Pisar naquele palco do Olímpia e representar nosso Goiás, fica vendo que esse ano ainda vou conseguir, depois de tudo que aconteceu comigo. Tô motivado 120%. Quando eu venho estar perto do meu treinador, estar perto do meu time, o reconhecimento que eu tive nessa feira me deixou mais motivado ainda para poder voltar para casa e treinar mais pesado e poder representar nosso time na Expo. E pode ter certeza que nós vamos representar bem. 9, 10, 11, 9, 10, 12. Vamos? Mais uma. E cabe outra. Bom. Trai bem esse peito. Aqui a gente está tirando aquela força elástica que eles estão acostumados a fazer, fizeram nos dois exercícios. Aqui eu estou usando como se fosse... essa técnica é chamada dead stop, saída morta. Então você para cada repetição e sai do zero. Para, sai do zero. Você não vai ter aquele elástico te ajudando. Isso a gente dissipa a força elástica, o que traz mais dificuldade, fazendo um atleta ter que fazer mais força para tirar o peso do zero em todo o movimento. Todas as repetições ele faz desse jeito.
Diego competiu quantas vezes no profissional? Nossa. Aqui no Brasil? Pro Debut? Qual lugar você pegou? Total. Top 6? Total. Octavo? Top 8. Top 8. A estreia dele foi na Expo Super Show. E o Fabinho fez a estreia no Pro, na loucura, né? Nos últimos dois dias. Ele pegou um top 2 aí. E aí, Fabinho, e o colombiano, aguenta a pancada dos brasileiros? Aguenta a pancada? Tá aprendendo. Tá, brasileiro aí. É mais pegado. Sim, na frente. Brasileiro é mais pegada que colombiano. Pegada é esse. Mais brabo. Ah, ok. Ok, nada. Tem que falar. Colômbia é mais brabo. Espere e verás. Espere. Um quilo de mais que minha competência anterior. Mejorando más los hombros, pectoral y la puesta en escena. Manejo de agua en la última preparación, no fue bueno, estaba flat. Ficó un poco con agua. Flat, sí. Entonces mejorar eso. Dos días antes estaba muy bien. Sí. Yo digo que dos días antes, en los seis primeros sí hubiera estado. Porque antes de salir a tarima, no tenía buen pum, plano, débil. Mejorar eso. Ele estava bem flash na última competição aí no Rio de Janeiro. Ele sentiu, eu lembro que eu vi as fotos dele, os vídeos, dois dias antes. Ele estava assim, numa densidade, um físico bem agressivo. E no dia ele ficou meio flat. Sobrou um pouco da água, a água saiu ali. Então é isso que ele está querendo melhorar. Ele quer colocar um quilo a mais de massa, mas ele vê que no último campeonato ele não estava na melhor forma física dele. Ele falou que ele consegue muito mais e ele quer chegar mais denso, mais seco e com um quilo a mais na próxima competição. Quantos anos chegou? 23. 23 anos aí. Tem chão ainda, né, campeão? Criança, um baby. Baby. Isso. Vambora. Quatro. Tá fácil pra você. Fácil ainda. Cinco. Bora, começou agora. Vamos. Isso, vamos, bora. Sete. Isso, vamos. Oito. Mais quatro, amigo. Vambora. Isso, vai mais. Você pode mais, porra. Vambora. Vambora. Vamos mais. Pode mais, cara. Mais força. Mais força. Mais força. Vai você. Isso. Vai mais. Mais uma. Mais uma. Vambora. Não desiste. Boa. Pensei que tinha andado, eu acho que eu errei. Tinha que travar as patas. Por isso que eu parei. Chegou. Dois. Vamos. Mostra porque você veio aqui no Brasil. Quatro. Vamos. Vamos. Só, vambora. Quatro. Fácil. Saiu, ó. Então, bem rápido. Cinco. Rápido. Esse é o time. Esse é o time. Tem que treinar melhor do que você treinar lá. Cima, perto dessa porra. Aqui você tem que treinar mais, porra. Vambora. Oito. Bora, vambora. Vamos. Vamos, é sua. Bora, Diego. Vamos. Vamos. Mais três. Parou. Vai. Vamos. Isso. Não desiste. Mais dois. Não desiste. Bora, Diego. Bora. Mais um. Mais um. Vambora. Lá em cima. Vamos. Termina. Deixa eu ver. Mostra o físico aqui, Diego. Vem aqui na luz. Mostra. Bueno. Bueno, bueno. Bueno, chico. Bien. Como está o treinamento brasileiro? Oh. Tá bom? Muito bem, muito bem. E tu fala, não? Vamos? Vamos. Mais. 9. Isso. Bora, Diego. 10. Mais 5. Mais 4. Agora na frente. Mais 3. 2. Vamos. Só mais um, Diego. Boa. Sim. Você não olímpia comigo, caralho. Nós dois lá naquele pau. Diego conseguiu sentir um pouquinho do que é o time da Integral ontem, né? Que você chegou numa das melhores fases do time, você conseguiu entender que é estar num time com Franciele Matos, Isa Pessini, não, incrível. Rafael Brandão, diversos outros nomes, Royce, pessoas que são ícones do fisiculturismo mundial, e para você ver que você é capaz disso. Sim. Todo time da Integral, todos os atletas estão ali porque são capazes disso, e você também é capaz, você precisa acreditar. Porque quando eu comecei com esse moleque aqui, a gente não tinha nada. A gente começou do zero. E hoje, ele quase pegou uma vaga bonita no seu Pro Debut. Então, ele acreditou. E se você tá vestindo essa camiseta, é porque você tem capacidade e você precisa acreditar. E a gente acredita em você também. Sim, ontem ele falou que tava motivado depois da feira, que nunca tinha visto uma coisa daquela. E me deixou bastante feliz dele estar falando isso.
ele mesmo sentir, entendeu? A energia do público, o carisma. Para mim é gratificante. Eu sou seguidor da marca em Colômbia, de los primeros em ver conteúdo. Sim. Desde el 2018 siempre he visto brandado todo el contenido educativo que han generado y eso me motivó mucho a competir aquí en Brasil en el 2019. Yo siempre vine como con esa ilusión, entonces es un sueño para mí. Sí, sí. Ya acompaña los conteúdos do Rafa, do Horse, no YouTube, no canal dos dois. Falou que sempre acompanhou ali para ter informações de dieta, de treino, e isso foi o que mais motivou ele para vir para o Brasil. Ele sabia que aqui teria grandes competidores e que ele poderia estar mais próximo dessas pessoas. E foi aí que surgiu o interesse de trazer ele para a marca. Então, para vocês verem como que as coisas são, ele realmente acreditou, veio para cá e aí conseguiu sair daqui com o apoio da Integral Médica e hoje está aqui fazendo parte do nosso time também. 7, estou com esse peito. 8, 9, mais um, Fabinho, deu. 70. Isso. Vamos? Bora. Bora. 1, 2, 3. Mais, Fabinho. 4. Abre mais. 5, eu te ajudo. 6. 7. Vai mais. 8. 9. 10. 50. 50. Isso. Vai. Bora, é a última, Fabinho. Só mais 10. Bora, filhote. Vambora. 1. 2. 3, vamos, 4, peito estufado, isso, 5, vamos, menos ombro, 7, mais peito, 8, 9, 10. Quanto só? Isso. Aqui? É. Aqui na frente, aqui na frente. 3, bora, Fabinho, vamos, 4. Vem. Gira aí, 5. Vem. Vamos, Fabinho, 6. Fácil. 7, a última. Isso aí, bora. 8, vamos. 9, só mais um. Deu. Boa. Sai daqui não é cena, mano. Sai daqui não vai pra cena. Vamos. Fácil. Vamos, Fabinho. Na frente. Bora. 3. Tô com você. 4. 5. Vamos, caralho. Aperta. 6. Vamos. 7. Bora. Vamos. Vamos. 2. Vem. Vamos lá. Levanta. 10. Parou. Foi. Vamos, Fabinho, puxa aí, Fabinho. Vamos, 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 Diego. Apresenta. Controla. Segura a volta. Segura a volta. Isso. Isso. Segura a volta. Vem. Boa! Vem, Diego, vem, Diego! Boa. É o último, caralho! Vamos, moleque! Caminho, vamos, aí, vamos, moleque! Vamos! Caralho. Vem, 6, vem! Bora. 7, vem, Diego! Vamos. 3 dessa! Vamos, 2 dessa! Mais uma, Diego! Vem! Mais um. Vem! E... Boa! Boa! Tudo bom? Tudo bem, tudo bem, parceiro? Parceirito! 14, 15. Lembra mais por. Bora. Um, vai mais, moleque, vai em cima. 2, 3, mais você, vamos. 4, quero lá em cima, pô. 5, 6, 7, vamos. 8, 9, 10. 9, 10. Bom. Bora, vamos, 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 vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 4, 5, vamos, 6, 7, 8, 9, mais 3, 2, mais um, Diego. Deu. Fabinho, 2, força. 3, 4, vamos. 5, vamos. 6, tô com você. Vamos. 7, tô com você. 8, 4. Bora. 3, 2, deu. 5, vai mais 5. Isso, mais 4, não para. Tô com você. Não, bora. Tô com você, mais 2. Mais um, mais um, mais um, mais um, mais um. Vamos, vamos, vamos. Bueno, bueno, bueno. Muito bom. Rapaziada, vocês conseguiram acompanhar um treino de Classic Physique Pro, Fábio Júnior e Diego. Foi um treino muito bom, queria agradecer. Filhote. Obrigado, eu que agradeço. Junto. Agradecer o Diego. Obrigado. Muito obrigado, seja muito bem-vindo. O que você precisar da gente aqui no Brasil, estamos dispostos a ajudar você. Acreditamos no seu potencial, porque...
sabemos que um dia você vai chegar lá em cima, né? Isso é uma realidade para você. Obrigado. Então, foi muito bom o treino hoje, fizemos um treino de peito com alguns estímulos de ombro. E agora, quem curtiu esse vídeo, espera aí um pouquinho, que agora eu quero ver esses dois classic duelando nas poses. Vamos ver como que os dois estão no próximo vídeo aí de vocês.